Olá, meus amigos do YouTube. Quero passar aqui uma dica referente ao InDrive. Como ter mais lucro aí no InDrive, né? Mais rentabilidade. Agora aqui eu tô online na Uber, né? Eu tô no desafio e tô escolhendo as corridas aqui no InDrive. Eu sempre olho a quilometragem para ver onde o passageiro tá. Sempre vou nessa base aí. A quilometragem fica do lado do preço aqui, ó. É onde o passageiro tá, a quanto de distância ele tá para você pegar ele, entendeu? Ó, no caso aqui ele tá no ponto A, tá 7,1 km, ele vai percorrer 11 km. Então essa aqui não é a corrida que vai dar lucro. Olha essa aqui, ó. Essa aqui do Flores, 2 km. Vou colocar aqui 12. Dá 13 minutos de tempo de viagem dele, eu vou colocar R$ 12 aqui. Sempre vou nessa base aí, R$ 1 um minuto pelo tempo de viagem. Quando se ele tivesse mais longe, ele não aceitou. Se ele tivesse mais longe, eu ia colocar um valor um pouco maior. Com essa daqui, ó, 2,3 km, R$ 25. Eu vou colocar aqui 28, chegar lá em 10 minutos. Já aceitaram. Até 2 km dá pra ir, entendeu? 2 km ainda dá pra ir ainda. Quando passar disso aí já não é mais lucrativo não. É muito. Eu quando eu comecei, né, eu vi aqui essa interface aqui do aplicativo, eu ficava meio que com essa daqui, ó. O cara vê o valor alto aqui, mas a 4 km não dá, né? Essa daqui na maquininha também, ó, conjunto 31 de massa, e tá lá no Japiim, vai pro Jorge Teixeira, R$ 20. Ao lado do nome do passageiro aí, embaixo tem a avaliação dele e tem o número de viagem que ele já fez, entendeu? Aí já passa uma confiança a mais, que nem eu sempre digo, eu sempre dou uma ligadinha antes. Tô online aqui na Uber, tá bem devagar, não tá chamando. Olha essa daqui, ó, a maquininha. O tempo de viagem dela é 13 minutos. Eu vou colocar aqui 22, 10 minutos. Já aceitaram. Tem que ser muito rápido. Tem que entrar nessas avaliações aí bem rápido aí. Pra quem tá começando é um pouco complicado, né? Mas com essa dica aí que eu tô passando pra vocês vai ficar bem fácil. Olha essa daqui na maquininha. Pra quem não tem a maquininha, o meu primo ele tá vendendo a maquininha. Ele tem a de chip é R$ 100 e a via Bluetooth é R$ 40. Eu vou deixar o número dele aí na descrição. Olha essa daqui, ó, 1,7, 15 pro Tarumã. É o tempo de 18, 14 minutos. Dá pra ir pro 17, né? Eu vou colocar aqui. Ah, não, 14 é o tempo pra pegar ela. 24 minutos não dá não essa viagem aqui. Não é lucrativa não. Deixar passar. Por conta de trânsito, né? Tava perto, mas tava dando muito trânsito pra pegar ela. Então é essa análise aí que vocês têm que fazer, para pegar o passageiro e para deixar o passageiro, para não se você ter lucro. Queria pegar uma corrida boa aqui para mostrar para vocês, mas até agora não tá rolando. Tem que ter um pouco de paciência. A meta aqui é ter lucratividade, não ter prejuízo. 5 km, tem muita gente que se engana com o valor alto, né? Aí acaba indo e acaba tendo prejuízo aí, conta de trânsito. Principalmente nesse horário da manhã e da tarde aí. Às vezes tem corrida que tá bem perto, 800 metros, de R$ 8. Ontem eu fiz até uma de R$ 6. Vê o passageiro vai para um local próximo e acaba tendo uma lucratividade às vezes até de 50%. Entendeu? 50% não, 90%. Lucratividade 90%, que dá apenas 10 com custo com combustível. Essa aqui tá do Alejo, vai pro Delfina.
Ó, tem aqui da Alvorada pro Delfina, R$ 15. Tem que ter um pouco de paciência. Um pouco de paciência aí, porque vou aceitar qualquer um aí com a distância muito longa, você vai ter prejuízo. Só lembrando que eu tô online na Uber. Não tá chamando a Uber. O que que eu faço agora? Vou ligar o aplicativo da 99. Não posso passar muito tempo parado. Pra quem trabalha nos três aplicativos aí, tem que saber rebolar, ter jogo de cintura. Eu vou bater a foto aqui. Bater a foto aqui, já já eu volto aí. Pronto, agora já tô online na Pop também. Vamos ver qual que vai chamar primeiro aí. Deixa os dois online. Agora eu vou ligar o InDrive aqui de novo. Deu uma deslocada aqui. Tá aqui no próxima rua do comércio, no Parque 10. E tô indo em direção aqui ao Veneza, né? Tô com o aplicativo ligado aí do InDrive. Lembrando que eu vou no parâmetro da distância de onde o passageiro tá. Tentando pegar corridas aí com a quilometragem baixa para pegar o passageiro, né? Ontem eu fiz 330 nos três aplicativos. Ó, essa daqui, ó. R$ 12, ó. Tá 900 metros. É para ter lá na Cidade Nova. O tempo de viagem é 13 minutos. Não, 27 minutos. Essa corrida aqui não é lucrativa. Se fosse a TV lá daqui da Max Teixeira, dava, né? Mas essa daqui é lá da Cidade de Deus. Não dá, não. Muito barato. Vai pelo critério dos minutos aí, pelo tempo de viagem. Tentando botar aí menos R$ 1 a cada minuto pelo tempo de viagem. Queria pegar uma corrida aqui pra mostrar pra vocês, mas tá difícil. Ontem eu peguei uma de 30 à noite, peguei uma de 20 da Zona Norte pra ali pra área do São Jorge. Aí eu peguei uma da Compensa pro AVV melhor, próxima Força Construtiva de 30. Então em duas corridas eu fiz R$ 50 aí. À noite, né? Era umas 11 horas da noite. Então deu um lucro aí bem significativo aí. Eu fiz cento e pouco na InDrive, 220 na Uber e 20 na Pop. E só uma corrida na Pop ontem. Olha essa daqui, ó. E vai do ponto A pro ponto B, 7 minutos tempo de viagem, vou colocar aqui R$ 8. Chegar lá em 5 minutos. Ó, já aceitaram. Meu Deus do céu. Ser rápido, mano. Tem que ser nessa base aí. Acho que vocês estão entendendo mais ou menos que eu. Parece que é R$ 80, ó. Sorvete Imperial. Rapaz, esse cara. Vou colocar aqui sem pra ver o que vai acontecer aqui. Não sei qual é a onda dessa viagem aí. Bora ver quem vai aceitar. Não sei se ele apertou errado, R$ 8 lá. Sei que tá 80 aí. Recusada. De vez em quando aparece um engraçado aí querendo fins aí sexuais, né? Principalmente nessa viagem aí com valores altos. Mas às vezes é para levar alguma coisa, às vezes é para esperar lá, às vezes quer um carro disponível para fazer algumas viagens. Tem que dar uma ligada, né? Como eu sempre digo, dá uma ligadinha antes. O passageiro tá um pouco distante. 2 km aí. Aí dá uma ligadinha. Se tá perto, vai logo lá, vai checar. Se tiver uns 500 metros, 800 metros. Ó, chama. Tá muito longe, ó. 5 km. Não dá pra fazer essa viagem aqui.
Pop eu sigo o mesmo padrão aí. Muito longe. Mesma viagem. Sempre chama duas vezes aí pra baixar a taxa do cara. O InDrive tá rolando aqui, ó. R$ 400 essa daqui, ó. Bora ver a sacanagem aqui. Tô achando que esse cara tá tirando onda aí, ó. Ou ele tá digitando errado, é a cara dele, cara de haitiano. Acho que ele tá apertando errado lá. Que o valor do InDrive lá é você coloca, né? O preço que você quer pagar. Essa daqui, ó. Tá 1,8. Tempo de viagem 19 minutos, eu vou colocar aqui 17. 5 minutos. Não deu R$ 1 por minuto de óleo, foi recusada. Não deu R$ 1 por minuto, mas se fizer abaixo disso, um pouquinho abaixo ainda dá pra ir ainda. Deu 19 minutos, deu bota 17 lá, ver se ela aceita, né? Que ela tinha botado 15, se eu não me engano. Esse outro lá, R$ 90, passou ali. E tá devagar, ó. Ontem eu fiz 330, hoje eu fiz uma de 21 na InDrive já. No cartão. Aí eu em cima aí, R$ 21 eu fiz. Viagemzinha rápida. Deu 25 minutos tempo de viagem. Deu pra fazer, eu tava perto dela. Centro, 5,1 km para pegar o passageiro. Vou desligar aqui pro vídeo não ficar muito longo. Eu queria ter pegado uma corrida, mas não consegui. Mas eu espero que vocês tenham entendido aí. Deu pra ver bastante coisa. É, no vídeo anterior eu falei sobre a recarga, essa aqui, ó. 2,7 km. Cidade Nova. Tempo para pegar o passageiro é o azul, né? 14 minutos. Inviável essa viagem aqui pra pegar. Se tivesse mais perto. Bom dia a todos. E até o próximo vídeo aí.